Opa, aqui é o Eric, você está postos a me ver no Projeto 747 respondendo perguntas da minha audiência. Obrigado por assistir, agora eu tenho uma dica muito importante para você aproveitar esse conteúdo. Então anota aí, eu tenho um grupo de Telegram que chama Galera Raiz. Meu Deus, Eric, o que é Telegram? Telegram é um app, que é uma espécie de WhatsApp, onde eu posso postar áudios para você. E nesse grupo de Telegram, quase que diariamente eu posto áudios, complementando os conceitos que você vai aprender nesse 747. Várias vezes eu pego o que eu falei ali na pergunta e mostro o que eu estava pensando naquela hora. E por quê? Porque primeiro, para mim, com o Telegram é fácil de publicar, então você tem o Érico Raiz. E segundo, que eu quero que esses conceitos que você aprenda ali criem raiz na sua cabeça para que você possa implementar. E o único jeito de fazer isso é através do Telegram. Então, como é que você pode se inscrever e participar desse grupo de Telegram? Fácil. Na descrição desse vídeo tem um link. Clica no link, segue as instruções que você já vai ter acesso imediato a esse grupo de Telegram. E é isso aí. Lá você vai conseguir ter acesso a esse meu download mental. E agora com você, o melhor do 747. Consegue diferenciar da diferença do simples e do fácil? Ó, simples. Come do jeito que você falou, exercita do jeito que você falou. O que tem de complexo nisso? Nada. Só que o simples não é fácil. Comer certinho, exercitar certinho não é fácil. Mas é simples. A mesma coisa é o 6 em 7. Eu te falo passo a passo o que você tem que fazer. E falo isso para 100 pessoas. Quantas pessoas vão fazer o 6 em 7? Poucas. Bom dia, empreendedor. Bem-vindo ao Projeto 747, às 7h47 da manhã, em ponto. Então, eu me tornei empreendedora há mais ou menos 5 anos, né? Eu saí do mercado corporativo e montei uma agência criativa e eu faço tudo, assim, criação de websites, design, criação de conteúdo, campanhas. Isso. O que eu posso te ajudar hoje? Então, há mais ou menos 6 meses me virou uma chave e eu pensei assim, cara, o que eu tô fazendo, né? Eu tô criando conteúdo, desenvolvendo a empresa dos outros e eu não tô me posicionando. Eu tenho tanto conhecimento e eu não tô entregando isso como uma marca, como a minha marca pessoal. E aí eu decidi, né, que eu ia mudar isso, que eu ia rodar a agência em paralelo, que eu ia criar uma marca para começar a vender o meu conhecimento, entregar o meu conhecimento. E aí eu criei um curso, né, de criação de marcas digitais. E eu fiz duas turmas no ano passado, mas numa versão mais compacta. E eu não fiz assim um lançamento pago, eu entreguei tudo de graça para testar o conceito e pegar as provas sociais e tudo. E agora eu vou lançar a versão Power do curso, onde eu coloquei todo o meu conhecimento, assim, de anos mesmo, né? Todas as etapas de criação de marcas digitais. E eu gostaria de saber, eu tô um pouco confusa na melhor forma de fazer esse lançamento da forma certa. Eu tenho uma lista pequena, então a minha pergunta é, eu faço um modelo lançamento semente, levo as pessoas para um webinário e faço a oferta, ou eu mando a oferta direto na lista, ou eu levo essa galera para um grupo de Telegram? Nossa, eu vou te falar o seguinte, existe um... Eu já fiz de tudo, quase de tudo nessa vida em termos de marketing digital, de teste. Por vezes eu tentei quebrar muito dos protocolos, tento ainda quebrar muito dos protocolos que eu mesmo ensino. Até para, ao tentar quebrar um protocolo, você começa a entender se ele funciona ou não. Uhum. Né? Aquela coisa toda. E eu faço isso, não só... Eu, né? Eu tenho um grupo de faixas pretas, que são 65 uhum. faixas pretas mesmo, que fazem 2 milhões por ano. Vou entrevistar um deles hoje. Assim, eu vou, com certeza, tô seguindo tudo. Então, assim, não só eu tento quebrar, como as faixas pretas tentam quebrar também. Além disso, então, eu não só aprendo com os meus erros, mas eu aprendo com os erros e acertos de cerca de 65 faixas pretas. Fora isso, eu tenho um laboratório muito grande. Eu tenho um grupo de mentoria, chama Insider. E nesse grupo eu tenho mais de 1000 pessoas. Pode parecer, não, mas a gente dá mentorias individuais, né? Cada lançamento deles é analisado individualmente por um faixa preta, gravado. Então, assim, o que eu quero dizer é que eu não só aprendo com os meus lançamentos, mas eu aprendo com cerca de, vou dizer aqui, conservadoramente, centenas de lançamentos. Dito tudo isso,
Para quem está começando, o protocolo que eu acredito que vai gerar o 6 em 7 com mais consistência e rapidez para você é o que eu ensino na FL. Então, nesse caso, no seu caso, depois de ver tanta gente tentando tanta coisa diferente e ver isso cada vez mais, o que eu faria se eu fosse você, né? Se fosse o meu negócio? Eu executaria o protocolo da fórmula ao pé da letra. Isso é, começando com o lançamento de semente. Entendi. E depois indo para o interno, fazendo aquele protocolo, vou chamar de protocolo de conteúdo que eu faço, tanto na criação quanto na distribuição. É impressionante como que, agora a gente está falando assim, estatisticamente, quando você coloca isso não em uma pessoa, mas em centenas de pessoas, é o protocolo que hoje acredito que mais funciona. Todo ano, olha que louco, todo ano eu reviso esse protocolo. Né? Porque eu tenho resultados de um ano, né? Dados mesmo. E a gente vai analisar para revisar esse protocolo mais de 1.000 lançamentos no sentido literal. Os insiders, eles lançam mais de 1.000 vezes. São 15 lançamentos, pelo menos, por semana. Olha que louco. Então, 15, a gente analisa, pelo menos, como empresa, 15 lançamentos de verdade. Não é, vou fingir que vou ter um lançamento, não. 15 lançamentos de verdade por semana. E depois, no final do ano, a gente senta e fala, a gente precisa revisar o protocolo, a gente precisa ajustar o protocolo. Eu fiz isso em 2020 da última vez, 2021 vai rolar. Então, dito tudo isso, se você seguir o protocolo, você está seguindo uma inteligência que tem, na minha opinião técnica, a maior chance de te dar o 6 em 7 da maneira mais rápida que você pode. Então, segue lá. É o que eu te falo. É uma inteligência colhida, revisada, atual. Então, é isso. Eu acredito muito nesse protocolo. Então, o que eu vou falar? Segue exatamente o protocolo. Faz o semente. Se eu fosse fazer, eu fazia também. Faz aquele mistura de raiz e Nutella que eu falo para fazer. Faz aquela mistura de distribuição que eu falo para fazer. Uhum. Poucas coisas que eu conheço funcionam melhor. Tá e bom? Outra coisa, quando você entra para fazer o fórmula, em quanto tempo eu vou conseguir assim compreender o passo a passo do semente para eu já poder aplicar, né? Porque no meu caso eu já tenho um produto testado, que eu já tenho gente, pelo amor de Deus, quando é que você vai lançar? O fórmula, ele tem cerca de 30 horas como um todo. Uhum. Então, se você começar a assistir às 10 da manhã, em cerca de 48, eu vou chamar 48 horas, porque a gente também precisa dormir e comer. Claro. Cerca de 48 horas você vai ter acesso a todo o conteúdo. Então, o que que eu recomendo? Tá. Você bookar, né? Eu recomendo você colocar na sua agenda 18, 19, 20 e não marcar nada com clientes nesses dias. Tá. E você se trancar em algum lugar com uma boa internet, sim. Em 3 dias você vai ter acesso a todo passo a passo para você fazer. E muita gente, essa é uma dica que eu dou para muita gente. Muita gente procrastina muito assistir o Fórmula. Eu acho que dá para matar em 3 dias se você for intencional. Isso é, se você tiver intenção. E aí você já bota para jogo. Sim, Tá bom? literalmente, porque assim, claro, né? Ninguém, eu não me posiciono como uma pessoa que sabe tudo. Eu tô sempre estudar Avatar é uma das minhas coisas favoritas. Eu tô sempre buscando e Faz parte, estudando. né? Eu gosto muito, na verdade. Eu amo entender o comportamento humano, por que que as pessoas escolhem A ao invés de B, por que que eu tô aqui com você e não tô na live do outro, né? Que é tão bom quanto. Enfim. Mas é essa questão do lançamento que eu quero fazer bem feito, porque o meu produto está validado, né? Já tem Que gente massa. pedindo, mas eu quero fazer bem feito para fazer o 6 em 7, porque a minha, eu tô olhando já a longo prazo, né? Eu quero realmente deixar a agência com a galera cuidando para eu focar só nisso, só focar no que me traz prazer, que é entregar o que eu sei. Até porque escalar uma agência é complicado, você tem que escalar a gente, tem uma É, série de não. complicações, eu É. conheço, e escalar um negócio digital é menos complicado. Exatamente, exatamente. É, a E agência o é. negócio digital você pode fazer de qualquer lugar, não sei se algum dia você vai voltar Exatamente. para o Brasil, eu achei que eu não ia voltar depois de 8 anos e acabou pintando uma vontade, eu acabei voltando. Pois Então, é. isso cria essa Liberdade possibilidade também. é.
Liberdade e mobilidade é o meu valor principal. Eu achei muito legal, só deixar uma deixa aqui antes da gente terminar, que você falou ontem, né? Eu fazia muito a minha cópia em cima daquilo que eu achava que era bom para mim, que é a liberdade e mobilidade. E ontem você falou uma coisa que virou uma chave, que é essa coisa de, cara, tem um monte de gente que não quer viajar, que não quer fazer isso, que não quer fazer aquilo. E eu, caraca, eu preciso olhar para isso. Então, obrigada. Deixa eu só dar uma resumida, tá? Sou Cristiane, comecei minha empresa com R$ 20, tá? E eu atendi a salões de beleza, tal. E o que acontece? Hoje eu exporto para 36 países, produtos de cosméticos. E fora os lugares que eu vendo, que eu atendo, eu sempre vendi. Mais do que só o produto, né? Por exemplo, eu atendo países árabes, eu vendo produto para cabelo onde as mulheres usam burca. Então, e aí depois eu descobri que eu estava trabalhando muito mais que isso, a independência financeira delas, enfim. Mas a minha pergunta é assim: eu resolvi fazer o mesmo aqui no Brasil, mas não com o feminino, e sim com a linha masculina, com produtos para barba. É produto físico. E eu estou lançando agora um aplicativo para os barbeiros conseguirem vender os produtos sem precisar de estoque. Eu vou cuidar de toda a parte de logística, porque eu entendi, eu fiquei um ano indo em várias cidades do Brasil inteiro, para entender os barbeiros, para fazer um meeting, entender as dores deles. E qual foi a minha maior dificuldade? É porque a minha equipe de marketing não conseguia passar toda a. Como que eu posso falar? Trabalhar com os gatilhos mentais, trabalhar de formas mais persuasivas. Eu tinha uma grande dor em relação a isso. Eu queria fazer esse projeto rolar no Brasil, mas eu não conseguia fazer com que a minha equipe entendesse mais essa parte comercial. É muito difícil isso, porque. Mesmo que a gente contrate agências, eu acho que a maioria das dores dos empreendedores é encontrar pessoas que consigam entregar sonhos e o que você o seu prospecto, o seu desejo. Então, a minha dúvida é: como que eu consigo coordenar uma equipe, sendo que eu tenho que ter? Eu já trabalho com produtos físicos, já vendo para vários países, mas como eu consigo coordenar a equipe de forma assim eficaz? Eu já vi você falando que você tem que ser seu próprio marketing, você que tem que fazer isso acontecer. Mas quando você atinge uma proporção que você tem que atender muitos lugares e isso exige muito de você, é um pouco mais complicado. Como eu consigo fazer um lançamento que a minha equipe inteira consiga entender e fazer esse entregável? Ok. Problema é o seguinte: a gente, como empreendedor, sempre quer achar as coisas prontas, né? Porque economiza tempo. Afinal, se eu quero um bolo e tenho um bolo pronto, para que eu vou fazer o bolo? Vou cuidar da minha vida. Só que às vezes não tem bolo pronto, não tem nenhuma pessoa que faz bolo. E quando não tem bolo pronto, você tem que fazer em casa. E se você vai fazer em casa, você tem que formar e ensinar aquelas pessoas. Não é um título, né, necessariamente, de publicitário, de coordenador, que faz uma pessoa boa naquilo. Então, se você está falando em lançamentos, não adianta você querer coordenar alguém a fazer lançamento se ele não sabe fazer lançamento. A mesma coisa eu querer coordenar alguém jogar basquete se ele sempre jogou futebol. Então, o que que vai acontecer no mundo ideal? Eu queria encontrar joga. Vamos supor que eu queria encontrar um jogador de futebol aí muito boladão para o meu time. Só que às vezes tem, às vezes não tem. Quando não tem, você precisa formar. E é uma coisa que o empreendedor, principalmente o empresário, é mais o empresário. A mistura de empresário não quer formar. Ele quer uma coisa pronta. Aí ele vai lá, bate a cabeça, dá tudo errado, contrata alguém, dá tudo errado. Até que ele sente tanta dor, né? Um processo de dor mesmo, que gera um crescimento que ele descobre que é o seguinte: ó, ou eu vou fazer isso acontecer aqui dentro, ou eu não vou, ou não vai acontecer. Só vou perder tempo e dinheiro.
Então, o que que acontece? A maioria das pessoas, se você não encontrar alguém pronto, que saiba fazer um 6 em 7. Como é que é pronto? A pessoa sabe fazer um 6 em 7. Ontem entrevistei um casal de pessoas. Você viu minha entrevista do Faixa Preta ontem? Uhum. À tarde. À tarde. Entrevistei um casal. Eles estão prontos. Eles fazem milhões. Porque eles se deram um trabalho de fazer a formação, de se formar, de aprender, de testar. Se você conseguisse contratar eles, eu contrataria eles. Uhum. Será que eles vão querer fazer negócio com você? Não sei. Porque um cara como eles vale ouro. Porque todo mundo quer. Todos os empresários querem. Então, se você não conseguir contratar eles, e eu acho que é bem provável, uhum. Devido à demanda e procura, o que você vai ter que fazer como um bom empresário? Você vai ter que fazer uma escolha. E a escolha é, eu sei que no mundo ideal não tenho tempo para fazer nada. No mundo ideal eu quero encontrar meus funcionários formados. No mundo ideal eu quero focar no meu produto. Mas a gente não vive nesse mundo ideal. E aí o que você vai ter que fazer? O quão importante é ter um marketing foda no seu negócio? Se for importante, você vai dedicar a, um, aprender. Dois, depois que você aprender, né? Você ou alguém da sua equipe aprender, você vai ter o segundo trabalho, que é formar. Eu aprendi a fazer lançamento, depois tive que formar pessoas que fazem lançamentos. E formo, né? Centenas, quiçá. Mas por mais que eu forme muitos, os bons, eles ficam igual aquele casal. Vão embora. Não é que vão embora. Os bons, os meus alunos bons, eles escolhem, eles, o cliente corre atrás deles, não corre atrás de cliente. Entendi. Você vê o primeiro casal que eles falaram, do cara do maratonista que não quis, não vou querer, acho que vou fazer sozinho, vai. Tem muito aqui procurando. Então, o que eu recomendo para você? Sim, você vai tentar procurar. Sim, não vai ser difícil, não vai ser fácil. Talvez seja, não seja o primeiro, o segundo ou o terceiro, porque não é só o cara saber, o cara ter a química e por aí vai, né? Mas, ao mesmo tempo, eu criarei um plano B. E o plano B é levar isso muito a sério. O marketing é o que faz o seu negócio explodir ou não explodir. Você acha que é só o produto? Não é. A gente sabe muito bem disso, né? É uma mistura. O produto, eu acho que dá continuidade à explosão. Sim. Mas o que acende o fogo é o marketing. E se o seu negócio não tiver um... Se você for no mercado encontrar um marketing bom, ótimo. A vida que me diz que isso é... As chances estão contra você. Existem menos pessoas com boas de fazer lançamento, infelizmente, apesar de eu fazer live todo dia aqui, do que pessoas que fazem. Então, o que eu faria? Eu faria o plano B. O plano B é você tomar a responsabilidade por isso, ou um executivo seu, e fazer acontecer, e trazer para dentro. Porque quando você traz para dentro, você entende que o seu negócio não é o seu produto. Segura essa. Quando o empreendedor entende que o negócio dele não é o produto dele, o negócio é o produto e o marketing. O marketing é tão ou mais importante que o produto. Demorou para eu descobrir. A primeira vez eu pensei, um produto bom vende por si só, e de repente até vende, só que demora muito tempo. E às vezes a gente não tem fluxo de caixa nem momento para segurar esse tempo, para deixar a coisa pegar. E ou às vezes o tempo nos enfraquece. Por quê? Porque vai devagar, a concorrência vai lá com marketing, boom, em você. Então, alguém com mais visão em marketing e velocidade te atropela. Então, eu acho que empreendedorismo, o marketing é tão, quiçá, mais, e eu falo quiçá, né, mais importante que o produto. A não ser que você tenha. Então, é formação mesmo. E, ó, eu vivo a mesma coisa. Quando eu vou contratar a pessoa, você acha que eu não quero também contratar a pessoa ideal, formada, bonitinha? Eu quero. Mas não é difícil. Não é que é difícil. Não, o mercado não está... Ele anda mais rápido do que a formação. Existem muito mais empreendedores procurando bons lançadores do que lançadores sendo formados. Eu trabalho já com educação física fazem 10 anos. Eu sou professor de boxe, instrutor de boxe, sou faixa marrom de karatê,
Gosto de empreender, já tive duas academias, ajudei a criar um estúdio, gosto de criar metodologia, crio processos na área administrativa, eu tenho bacharel em educação física, uma pós em reabilitação cardíaca, grupos especiais, estou terminando uma pós em administração e marketing e comecei nutrição, é bastante coisa, né? Então, eu gosto bastante de estudo e trabalhar com pessoas. Então, eu tenho um grupo muito grande de alunos. E dentro disso tudo, hoje eu participo com o meu sócio de um box de treinamento funcional, né? Hoje nós somos por volta de 200 a 300 unidades no Brasil. Ele, na verdade, é detentor da marca. Eu auxilio ele na área administrativa e na parte técnica e algumas coisas, né? Mas eu sinto a necessidade de ter algo a mais, de fazer algo também para mim, né? De poder crescer. E eu queria muito trabalhar com esse meio digital, então eu tenho estudado bastante essa questão de como trabalhar o digital. Então eu sou bem cru na área digital, né? De como criar esse produto mesmo, esse serviço, como oferecer esse serviço de uma forma que não seja mais do mesmo, por exemplo. Que você olha hoje, o que aconteceu com a educação física hoje? É todo um grupo de empresários aqui da região de Jundiaí, o pessoal está desesperado. Porque todo mundo, a gente viu que aumentou a demanda de treinos online, por exemplo. Então, treino online, todo treino gratuito. Qual que vai ser o diferencial? Então, hoje a gente trabalha com alguns pilares dessa marca que a gente tem trabalhado, que é a mentalidade, que é o auxílio através da mentalidade, a nutrição, que nós temos um suplemento, e atividade física. Mas eu me sinto meio perdido, parece que eu estou buscando um monte de coisas e parece que tudo é interessante, eu não consigo, estou com dificuldade de focar em algo. Então a pergunta é, como eu faço um 6 e 7 na minha área? Agora. Ótimo. O que eu preciso? Beleza, 6 em 7 na sua área. Eu saquei qual a sua área. Eu vou te dizer uma coisa, da primeira coisa da sua área é que tem muita gente fazendo alguma coisa. Normal, sim, tá tudo bem. Agora, quando você anda na rua, a gente não tá andando na rua agora. Mas se eu pegar uma amostra num shopping, numa praia, num lugar, uma amostra aleatória de pessoas, você vai ter pessoas, a maioria dessas pessoas de uma amostra aleatória vai ser pessoas que estão satisfeitas com o nível físico dela, seja aparência ou até fitness. Você acha que a maioria delas estão satisfeitas ou gostariam de melhorar? A maioria gostaria de melhorar. Não. Ótimo. Só o fitness, né? Segura aí. Por mais que tenha oferta, a maioria gostaria de melhorar. Quer dizer que tem o fato de estar sendo oferecido, do jeito que está sendo oferecido, não está dando conta do recado. É assim, de longe, eu sou capaz de afirmar para cada duas pessoas que estão 100% satisfeitas com o físico dela, vou chamar de assim, a aparência física dela, o peso, vou chamar de peso, deve ter 8 que não... Para cada uma que tá, deve ter 10 que não tá. Talvez 20. Então, primeiro que a demanda existe ainda muito. Agora eu vou te falar uma coisa que eu acho que vai soar. A maioria das pessoas que querem melhorar fisicamente, vou chamar de emagrecer, tá? Porque é mais fácil, mais mensurável. A maioria das pessoas, sim, que querem emagrecer não estão fazendo o que tem que ser feito para emagrecer. Sim. Tá bom? A maioria das pessoas que querem emagrecer não estão fazendo o que tem que ser feito para emagrecer. Elas querem emagrecer, mas não estão fazendo o que tem que ser feito para emagrecer. E as chances são que se elas fizessem o que tem que ser feito para emagrecer, o emagrecimento seria inevitável. Estou falando, se ela exercitar do jeito que você falar e comer do jeito que você falar, o emagrecimento é inevitável para 99,9999% das pessoas. Você concorda comigo? Sim, concordo. Então tá bom. Agora eu vou te jogar uma... Sabendo dessa informação, isso é claro para você. Eu tenho certeza que é claro para você. Eu vou te falar uma outra coisa. Fazer um 6 em 7 na sua área não é fácil, mas é simples.
Do mesmo jeito que emagrecer, eu nunca falei que emagrecer era fácil, mas é simples. Vamos lá, você consegue diferenciar a diferença do simples e do fácil? Ó, simples. Come do jeito que você falou, exercita do jeito que você falou. O que tem de complexo nisso? Nada. Só que o simples não é fácil. Comer certinho, exercitar certinho não é fácil. Mas é simples. A mesma coisa é o 6 em 7. Eu te falo passo a passo o que você tem que fazer. E falo isso para 100 pessoas. Quantas pessoas vão fazer o 6 em 7? Poucas. Eu diria que 10%. É mais ou menos 10%. Porque é simples. Mas não é? Fácil. Fácil. E é por isso... E o melhor de tudo, o fato de não ser fácil te protege. Porque se fosse simples e fácil, tava todo mundo magro. Ou no peso ideal. Quando eu falo magro, às vezes as pessoas passam do limite, né? Se fosse simples e fácil, tava todo mundo magro. Mas porque não é simples, mas não é fácil, a maioria das pessoas não estão magras e 10% tá magro. Alguma coisa do tipo. A mesma coisa do 6 em 7. O simples, o fato dele não ser fácil, é o que te possibilita de fazer. Então, agora, qual que seria o passo a passo? Então, peraí, Eric, você está falando que é simples. Não é fácil, mas é simples. Qual que é o passo a passo? Eu tenho um passo a passo, chama fórmula de lançamento. Tá lá. Você, como personal trainer, sabe o poder de seguir um passo a passo. Porque você vê o transforma, assim, ó, pá. Não é, a chances são que não é numa semana, não é em duas. Para ficar, a chances são que você tem que fazer isso por um bom tempo. Senão vai e volta, aquela coisa toda. Então a grande pergunta é, como é que você perguntou, Érico, como é que eu faço o 6 em 7 no meu nicho? Eu falo, segue o passo a passo religiosamente. Do mesmo jeito que você seguiria para emagrecer. Sabe quando o cara vai emagrecer, faz a dieta e dá aquela roubadinha? Sabe quando ele fala que vai fazer o exercício, entra na esteira e dá aquela roubadinha na esteira? Você entende que aquela roubadinha é o que evita ele de chegar ao 6 em 7? Desculpa, ao resultado físico? Ele vai chegar a certo nível, né? Mas ele vai ter uma perda. A mesma coisa comigo. Tem um passo a passo. Faz o passo a passo. É simples, só que não vai ser fácil. E a grande pergunta que eu me faço é, o que te para de seguir o passo a passo? O que está te parando nesse momento? É porque tem o passo a passo. O que te para? Geralmente é uma boa pergunta para você fazer para os seus clientes que não estão seguindo você, né? Não seguindo o seu regime. O que te para? Sim. Qual que é a crença que você tem que está te parando, te obstruindo de seguir um passo a passo? Ou te parou no passado? Fala para mim. Eu acho que o fato mesmo que você tem falado nesses dias da falta de crença. Então eu falei assim, não é possível fazer 6 em 7. Segura aí. Então vamos lá. São obstáculos razoáveis. Ser razoável. Alguma coisa te diz que não é possível fazer. Você não tem essa certeza. Faz sentido? Sim. Tá, então... Eu tenho... Uma dúvida. Receio, uma reticência. Não é que... Existe a possibilidade de falhar. Sim. E aí, falta de certeza... Se você soubesse que se eu te assinasse um cheque predatado de 100 mil reais... Em um ano, acho que você comprava esse cheque por 8 mil reais, não comprava? Sim. Então, se eu te vendesse um cheque predatado meu de 100 mil reais para você fizer no final do ano, você comprava por 8 mil reais, não comprava? Seu, sim. Vamos supor que eu tenho um lastro, né? Eu tenho patrimônio. E você comprava. Só que a sua falta e a sua incerteza daquilo que funciona te fala, cara, eu comprava, mas do Joãozinho eu não sei. Não sei se ele vai ter lastro. Não sei se ele vai ter fundo. Você não sabe se esse cheque vai ter fundo. Então a sua pergunta não é
O que eu quero dizer é mais interessante, assim, analisando a sua pergunta, não é? Você não veio aqui para dizer qual que é o passo a passo. Porque o passo a passo, em teoria, você já sabia. Agora, o problema que está te parando, né? O obstáculo, um dos obstáculos, né? Geralmente não é só um, não. Esse é um começo. É que você não tem essa certeza. E aí vem a pergunta. O que é que eu preciso te mostrar para aumentar essa certeza sua? Porque absoluta nunca vai existir. Né? Sim. Você, quando entrou no seu negócio de academia, você não tinha certeza absoluta. Você é casado? Não. Não, tá. Não mais. Não mais. Por exemplo, você era casado, quando você casou, você acha que você ia ficar com ela pro resto da vida. Provavelmente é isso que você estava querendo e não existe certeza, né? Às vezes dá certo, às vezes não dá. Sinceramente, não existe nem certeza que você vai estar vivo amanhã. Ou eu vou. É, não tenho certeza de nada. A certeza pura e absoluta não existe. Não existe. Nem que o casamento funcione ou não funcione. Nem de nada. Agora, o que está faltando você ver para você aumentar essa certeza? O quê? É uma pergunta introspectiva. O que você precisava ver? E eu faço duas indagações para você, né? Tudo tem um custo. O fórmula vai ter um custo financeiro, vai ter um custo energético, muito grande, inclusive. A grande pergunta é: quanto custa para você não saber isso? Porque você tem um investimento, certo? X. Custa Sim. 8 mil reais à vista. Esse é o que você pode perder. E o investimento energético? E o que você pode ganhar? Está mais relacionado a valor do que preço, na verdade. É uma coisa que você tem que entrar, se você acha que... É. Você tem que considerar. Mas o fato é o seguinte... O que eu quero distinguir aqui para você é que a sua maior dúvida não tem nada a ver, não é que não tem nada a ver com método. Tem mais a ver com, começa a se escutar o que que eu tô falando. E começa, porque uma vez que você distingue o que que tá te parando, você pode fazer uma decisão racional. Ó, o que tá parando é que eu acho que não tenho certeza. Mas com essa falsa de certeza, o que que é melhor para mim? Jogar na probabilidade de acertar ou na probabilidade de errar? A probabilidade de errar você já tem, você já sabe qual é. E a probabilidade de acertar? Qual que é o máximo que eu posso perder com isso? O quanto eu vou influenciar nisso? Porque às vezes isso não é cassino. Cassino é, você joga no vermelho ou sai, você não tem influência nenhuma. Agora, no seu emagrecimento, no seu desenvolvimento de negócio, a influência é 100% sua. É tipo assim, ninguém tem certeza que vai fazer o seu programa e vai emagrecer. Mas ela pode influenciar o resultado. É um cassino onde você influencia a roleta. É muito louco isso. Se você coloca 100% do seu 50%, a roleta tende a cair no seu número. É tipo uma roleta que você influencia. Sim. Eu acho que é isso. Tá bom? Eu queria dar esse insight de uma maneira... um processo didático só para distinguir que... Isso que você... O que te para, tanto de emagrecer, quanto de fazer um 6 em 7, são conversas na sua cabeça. Ah, será que se eu comer esse chocolate mesmo, eu vou emagrecer? Você entendeu? Sim. E, ó, se você consegue emagrecer, na minha opinião técnica, você consegue fazer um 6 em 7. Porque tanto um quanto o outro é seguir uma coisa que é simples e não é fácil. É simples... Eu vou te falar, emagrecer é simples, simples, mas não é fácil. E se você consegue seguir o simples, que não é fácil, você consegue chegar lá.